Ivone Janone Moreira, nascida em 13 de julho de 1927, filha única, dedicada à família, perdeu a mãe muito jovem, aos 18 anos. Mas, fundamentada nos valores religiosos e familiares, seguiu firme a sua trajetória pessoal, espiritual e profissional, sempre auxiliando o pai. Construiu sua vida acadêmica e tornou-se professora. Iniciou, inclusive, sua vida profissional em 1945. Profundamente vigilante e atenta à educação, buscando distribuir o conhecimento e sabedoria da importância da aprendizagem para crescimento do ser humano, dedicava-se intensamente ao seu veio laboral. Em 1948, casou-se com o também professor Israel Niceus Moreira. Foi mãe de 15 filhos e avó de 34 netos. Todos os filhos possuem ensino superior completo e até o ano de 2021, todos os netos que saíram do ensino médio inseriram-se na universidade e alcançaram o diploma, imprimindo assim seus valores dentro da família, nunca deixando de lado a vida espiritual de seus filhos e netos. Foi catequista para muitos membros da família, levando muitos à alfabetização e à iniciação cristã. Fez um grupo de oração familiar e sempre sinalizava com orações e teatros a importância do Natal. Uma mulher de fé, de exemplo, de testemunho e trabalho, preocupada com os seus vulneráveis. Em 1955, montou uma escola mista na zona rural de Franca, com o objetivo de levar a educação a todos, mesmo os mais marginalizados, em uma época de difícil translado e com muita dificuldade de divulgação das informações, se fez presente onde a educação não poderia chegar. Viúva em 1988, em um acidente de automóvel, a caminho de Brasília, para visitar um dos filhos, perde o marido e companheiro. Mais uma perda inesperada e dolorosa que, apesar do luto, enfrentara de cabeça erguida e com muita oração. Aposentada de seus alfazeres profissionais, intensificou sua participação na vida religiosa. Catequista, ministra da Eucaristia, comunhão diária, coordenadora da Renovação Carismática Católica em Franca, atuante em fazendas de recuperação de drogas, etc. Tinham como primeiro princípio o de Deus, que lhe entregou, mas através das pessoas e da caridade construiu sua jornada, pois o destino a Deus pertence, mas a nossa caminhada podemos escrever. Pessoa que viveu com notoriedade todas as fases, aspectos da sua vida, filha carinhosa, esposa participativa e companheira, mãe presente, avó acolhedora, professora exemplar e ativa na fé. A fecundidade do seu testemunho vem da sua capacidade de dialogar pelo equilíbrio e sabedoria, no corrigir pela bondade, paciência e o saber ouvir, pela força, capacidade de trabalho e realização. Doutora em encontrar pontos de união e os traduzir em ações em favor da vida, de modo especial, a vida dos mais vulneráveis. Faleceu em 2 de junho de 2007, deixando um modelo a ser seguido. Dona de uma risada gostosa, que teceu em sua história a capacidade de marcar todos que tivera em contato. Uma pessoa única, um ser humano fantástico. Com a palavra, plenário. Agora. Peço até que coloque em votação. Excelência, 14 votos sim. 14 votos sim. Está aprovado o projeto de lei ordinária número 58 de 2023.
que denomina Ivone Janone Moreira, a creche Escola Residencial Copacabana. Autoria, vereador Ronaldo Carvalho. Gostaria de agradecer a presença dos familiares da dona Ivone, família unida, que a gente sabe o trabalho que ela fez em prol dos próximos. Gostaria que o vereador Ronaldo Carvalho conduzisse até a tribuna o filho da dona Ivone, o Paulo, para fazer seus agradecimentos. Deixa eu pegar minhas anotações aqui, não me interrompo, senão vou falar meia hora. Boa tarde a todos. Queria cumprimentar, agradecer em primeiro lugar ao vereador Ronaldo por essa deferência à nossa mãe Ivone, à nossa tia Ivone. Tem dois ditados populares. Um, que não tem filho feio para mãe. Um outro ditado popular, com raras exceções, a melhor mulher do mundo para um filho é a mãe. Se eu fosse falar aqui da minha mãe, eu acho que a gente ia passar a tarde toda. Eu só queria salientar três coisas, depois da biografia apresentada, três coisas da minha mãe. Uma, ela foi uma catequista e educadora que começou em casa com 15 filhos. Outra característica é a risada dela, a alegria e a ousadia. Ela era pequena em tamanho, mas em todas as palestras que ela se apresentava, ela dava seus pulinhos. Tanto é que muita gente chama ela de Maria Pulinho. Acredito eu que esses pulinhos era para ficar mais perto de Deus, ficar mais perto do céu. E uma terceira característica, ela não gostava de elogios. Elogios estimulava a soberba. E a soberba é o maior dos pecados. E para tentar assemelhar mais a ela, uma das características suas era o silêncio. O silêncio dela era loquaz. Eu vou terminar lembrando o evangelho de hoje. Jesus disse aos seus apóstolos: vós sois o sal da terra, vós sois a luz do mundo. Pois é, a nossa mãe Ivone foi sal da terra para muita gente. Ela foi, é e será. Depois dessa homenagem, o seu nome numa creche, a luz para muita gente nesse mundo. Queria agradecer ao presidente, aí vou falar pouco, agradecer ao presidente, aos nobres vereadores, em especial ao Ronaldo, por essa homenagem, que com certeza seus filhos e netos
suas filhas, os genros, as noras, os netos, as netas, os bisnetos e as bisnestas, seus alunos e suas alunas. Hoje estão orgulhosos e sentindo privilegiados com esta homenagem. Muito obrigado, minha mãe. Muito obrigado, tia Ivone. Muito obrigado, Ivone Janone Moreira. Com a palavra, vereador Ronaldo Carvalho. Justificativa de voto, senhor presidente. Senhor presidente, cumprimento toda a mesa diretora, os novos colegas, cumprimento todos aqui desse plenário, cumprimento toda a família da tia Ivone. E esse tempo que eu estou vivendo de vereador, ele traz para a gente desafios, mas ele traz também para a gente alguns momentos ímpares como esses. Fazer uma homenagem hoje para a tia Ivone, eternizar o nome da tia Ivone, Ivone Janone Moreira, em uma creche escola da nossa cidade, é uma homenagem a ela muito mais do que justa. A biografia dela fala por si só, as palavras do professor Paulo falam também. A tia Ivone é aquele tipo de pessoa que quando eu a conheci, todos os que a conheceram, ela trazia luz para a vida da gente. Uma pessoa que só no jeito dela se comportar, se portar, ela evangelizava, né? Como diria São Francisco, vamos sair para evangelizar, e se precisarmos, nós usamos as palavras. E a tia Ivone, ela muitas vezes evangelizava com o jeito dela ser. Então hoje para mim é uma alegria muito grande, eu agradeço a todos os nobres colegas que votaram nesse projeto, né, nessa homenagem, e eu creio e acredito muito que a tia Ivone, lá do céu, de onde que ela está muito feliz, porque o nome dela vai estar nessa creche, e eu tenho certeza que as crianças que serão educadas nessas creches poderão sentir essa presença da intercessão da tia Ivone ali. Então, assim, muito obrigado, obrigado à família, né? E para mim é um privilégio poder fazer isso hoje, né? Para vocês, homenageando a tia Ivone, tá? Muito obrigado. Mais uma vez, agradecer a presença de todos, familiares da dona Ivone. Como o seu filho Paulo falou, ela não era grande no tamanho, mas no amor, principalmente a família, o próximo, sempre dedicou sua vida. E tem aquele ditado, né? Dos pequenos frascos saem as grandes essências. E tenho certeza que a dona Ivone vai ficar marcada na nossa história, agora com o nome nessa creche. Então, meus parabéns a toda a família. Nosso muito obrigado, a dona Ivone.